Galera, a gente tá começando aí, pessoal, outro vídeo. Rogério Ferrell, Tulivanzão. Isso aí, tamo A junto. gente vai acender nossa fogueira já, pessoal. Pra quem tava sem conteúdo, agora já tá com problema aqui. Com um lobo. A cachorra aí com catar aí, ó. O cachorro já tá aqui, pessoal. Nem tá indo muito pra lá. Parece que meio longe. Dá tampa aí. Tampar, a gente pode perder esse Deixa eu tampar o pé pra lá. Aqui o isqueiro aqui, você tem aí? O alumínio, sim, senão a luminosidade menor aqui. E dá uma ajudada também na nossa proteção, pessoal. A gente tá acuado por lobo. Tá. Ele tá aí perto. A gente vai assar carne aqui, a gente tá com carne crua também. Ele pode estar sentindo cheiro, eu acho mais do animal. É do cachorro, mano, fala. Mas ele tá indo pra ele. Tem que marcar, isso aqui é muito longe, mano. Não. Não sei, é bom, não é Tem uma bom. bolsa lá, mano. Ah, não confio nisso aqui não. Segura um pouco a câmera aí. Você perde demais. Já tu perde nós, mano. Olha, tá aí, ó. Tá? Tá aí. A gente tá escutando ele andando em volta, pessoal. Galera, a gente tá escutando, pessoal, ele andar em volta. Ele tá andando no meio da mata aqui, ó. Perde nós, não assusta ele. Que estranho. Pô, vamos pegar fogo com álcool, mano. Será que é muito mato, alguma coisa assim? Mas não fez nada, não tá matando nada, mano. Sabendo. Não tá fazendo nada ainda. Apagou, velho. Estranho sim. Tô dando medo já, família. Aí a gente veio Na boa. uma lenda sem querer. Eu vou jogar o caminho. Joga. Vai cuidar pra você queimar, mano. Tô cuidando. Devia ter alguém na escola. Tem, né? Perigo. Joga da frente, hein? Só cuida aí pra não tombar. Tá num lugar menor, mano. Aqui vai um lugar imponente. Ó, pra você ver, não vai. Olha lá. Tem que gravar aqui, eu tô gravando o trabalho, Tá cuidando. aí, pessoal. Eu vou fazendo aqui o serviço. Quer que segura a soft aí? Vou deixar. Fica com ela, mano. Que tá dando um trabalho aí, cuidando pra você aqui, mano. Isso, fica só pra ir cuidando aí quando dá proteção. Porque aqui tá tenso, cara. A gente tá tenso. A gente tá com problema com lobo aqui. Eu nem sei se vai dar pra gente gravar muito, mano. Aqui fica com medo. É, procurando, tem que vazar. Vai dar as costas. É, vai ter que vazar, comer e vazar pra nosso outro canto. Vai dar nada. Subir mais meio do pasto, mano. Ó o estrago. Ele deitei na frente, só você ficou com medo. Os tiros ele deitou aqui na nossa frente, mano. Deitou, se você dá uma pelotada nele, né? Vai estar aqui mais, pessoal. Pelo fato da cachorrinha. É, o foguinho tá apagando de novo, parece. Tá foda, pegando as madeirinhas. A madeira tá meio úmida hoje, mano. Tá, mano. Meu, pessoal, a madeira tá úmida. Se ele tiver com fome, mano, ele já tá com ser humano, tá qualquer um doido. Não, ele machuca, né? Ele não vai matar, ele tá em dois, tem um facão, tem maior sorte. Mas ele vai machucar a gente, com certeza que ele machuca, quem morrer vai machucar. Pessoal, a gente tá bem tenso, tô cuidando muito. Mas ela também fica apreensiva, Nossa mano. fogueira, nosso acampamento ficou próximo onde tá, mano. Ficou próximo onde tá. Será que tem família? Isso que eu penso. Então, agora se tiver uma matilha, é bom pra ela. Ela vai ser seguida, tá em casa. Vai espantar ele. Se o cachorro, você vê, se chama depois que ele encontra, ele vai atrás do cachorro, né, mano? A gente chama e não corre. Tem medo depois que ele vê. Ele vê que ela vai, mas ela não vai a fundo, porque ela não achou ele pelo que isso. É. O cachorro pega até passarinho, pessoal, esse cachorro não. É. Mas acho que ele Ela deu não uma. foi, ela não encarou de tudo, ele não quis, ela rodeou, deu um peguinho ali, mas porque o bicho se assustou. Mas também. ele deu uma caminhada e sumiu, parece, mano. E agora depois. Agora o fogo vai assustar demais. Galera, já vai tirando aquele likeão, vai se inscrever no vídeo passado, a gente nem pediu, porque ele tava esperando fazer um negócio, aconteceu outro. Ah, é verdade, a gente tava planejando entrar no mato ver o que tinha. E hoje a gente ia comemorar 6 mil, né, mano? A gente Do tá, canal, né, mano? Agradecer, né, pessoal, verdade 6 mesmo. mil, outro vídeo a gente não falou Agradecer, nada, né, por causa do pessoal aí susto, hein? Pelo 6K, pessoal. Muito obrigado mesmo, a gente tá muito feliz, muito contente.
Agora a fogueira tá acesa, já tá mais um pouco tranquilo. E a gente tem essa claridade aqui, mas esse bicho tá aí. Tem um lobo aqui, a gente viu que parece um lobo, não sei, lobo, lobisomem, alguma coisa. É, mas tem. No primeiro vídeo não conseguiu falar nada, que nós se apavorou Mas a tudo, câmera mano. pegou. Pegou, não, Né? pegou os Se olhos pegou, dele mano, vocês certinho. vão ver, pessoal, que realmente é De dia ele não ia vir, só de alguma noite pra vir coisa, mesmo. mano. Então, ele já tá rodeando, É. pessoal. Aqui, Depois ó, vamos mata naquela grande. bacia que tem ali pra ver se nós vê ele. Aqui, ó, mata grande. Entendeu? Depois, agora não. No próximo vídeo nós vamos na bacia ali. Bacia ali, né, pra gente ir, vou pegar outra lanterna. Agora por enquanto vamos ficar aqui em volta do fogo. Isso. Não tem, pessoal. Vou pegar outra lanterna aqui, pessoal. Pra gente tacar as lanternas na mão. Nossa lanterna não Ó, são. segura aí, mano. Vai gravando, eu vou tirar a água do joelho. Não são de longo alcance. Então a gente vai tá gravando tudo junto, porque o 046 fazendo xixi, mas não vai longe não, mano. É, não vai longe não. Fica perto. 046 ali, você vai dar um mijão ali, galera. Não vou ficar gravando ele dar um mijão. Hã? É. Mas aqui, pessoal, nosso acampamento, fogo aceso. De um lado, galera. E a gente com problema com um lobo, pessoal. A gente tem lobo aqui. O lobo tá aí, mano. Esse bagulho aqui tá. A gente tem que fechar esse negócio. Por enquanto é só um, pessoal. A gente tá com medo disso mesmo, de ser uma matilha, né? Tem mais. Por enquanto é só um, né? É. Com certeza, mano. Ele deve ter filhote, mano. Ele deve ter família, mano. Ele já fica cantando. É, E isso já aí, temos pessoal. outro. Ó, Cadê a tampa? tá bem, mano. Aonde? Ali, olha onde tá a tampa. Um lugar aberto, pessoal. Ó, a gente tá um lugar aberto, só que a gente tá cercado por mato. A gente tem mato lá embaixo, aqui, uma grande parte aqui inteiro, mano. Por onde a gente veio, na verdade. Por onde a gente tem que voltar. É onde ele apareceu. Ele pode ir por aqui, por trás, e por lá volta. Qualquer lugar, mano. Tá difícil, tá tenso, galera. Tá tenso. Mas vai deixando aquele like pra poder fortalecer, né? E a gente enfrentar aí todo esse grau aí, ó. Olha, 046, É nóis, família. certinho. Tamo junto aí. 046 Eu tô com tá- medo, mano. Tá com medo, mano? Eu também tô com medo. Eu nunca me presenciei ver bicho assim, não. Assim, espreitando a gente assim de pertinho. Não. Primeira Quem vez. acompanhou os vídeos anteriores aí vai ver que a câmera pegou Ele aqui assim, ó. pertinho da gente aqui, cara. Já tava vindo aqui já. Já. Ele ia vir atacar a gente, tá espreitando pra atacar. Ele É. deve estar espreitando. Ele tá deitadinho no chão, você viu? Dá soft pra mim aí. Ele tava deitadinho no Vamos. chão, mano. Vamos dar uma procurada, ver se nós grava ali pra baixo. Vamos. Vai arrumar um pouquinho de lenha aqui. Então a gente vai fazer o seguinte: a gente vai abastecer aqui. E vamos a cair pro nossa mato, né, mano? fogueira, né? Vamos pôr mais lenha e a gente vai entrar ali, ó. Onde a gente viu. A gente vai mostrar pra vocês ali o lugar estranho que o mato tá macetado. A gente já talvez até saiu a coisa ali de. Que? Não, o cachorro, ele tá bem macabro, olha só. Tá por perto. Não tá nada bem esse cachorro. Por perto, pessoal. E então vamos terminar esse vídeo aqui. Que se o depois a gente cachorro começar a começa chorar, é que tá vindo muito. a vazar, é? É. Vamos abastecer esse fogo aqui, mano. E vamos dar uma vez que nós pega no meio da mata, Sim. talvez. Aham. Não muito no meio, né, mano? Não, ela fica meio Aqui, que galera, na não margem, né, vai mano? Não. Só onde ele não limpa. Vamos margear mais o mato, né? Só que é o seguinte, vamos dar uma olhada aí pra gente ficar mais tranquilo. É. Se ele tá por perto ou não. E se tem porque tá mais ou não. foda, é. Porque a primeira vez pra mim que eu vi dois, depois eu vi só um. Então, tá foda, mano. Pessoal, tá complicado. Então deixa aquele like, Rogério Ferreira Sullivan, 046. Acampamento aqui que a gente É a veio floresta dos lobos, né, mano? hoje, Floresta dos Lobos. E ainda vocês acabaram de ver aí na gravação do vídeo anterior. Valeu, tamo junto. Vamos trazer mais informação e mais muito vídeo daqui, beleza? Tamo junto. Valeu, Rogério Ferreira Sullivan, 046. Gravadores, tamo aqui, ó.